galera do YouTube pra vocês, aqui tá falando Caminho, Vitória, sempre tem mais mais cedo com o Caminho. E galera, eu vim mostrar pra vocês o meu slime, o segundo slime que eu tenho. Ele é bem fofinho, ele tá um pouquinho quebradinho, mas eu vou mostrar pra vocês. Epa! Dá alto. Gente, ajeitar aqui a câmera. Ele é assim. Não liguem pra barulho, ó. E sabe, não tá muito bom. Eu não sei. E tá quebradiço. Tá nada bom. Eu não gosto desse meu. Aqui. Mas ele faz bem pouquinho clique. Epa. Ele é um pouquinho bom. Eu vou de mexer assim, botar no balão. Ele tá soltando um pouquinho de água, mas é gostosinho de mexer. Aqui dentro. Amanhã eu vou tentar ajeitar ele. Amanhã, se eu conseguir ajeitar pra vocês, eu mostro. Ele tá só um pouquinho quebradiço. Não liguem pra barulheira. Ele tá um pouquinho soltando água. Ele tá todo aqui, bonito. Mas, gente, espero que vocês gostaram desse vídeo. E leiam ali a descrição, por favor.